Nossa Vida Melhor está de volta e agora é hora da gente aprender com ele. Seja bem-vindo, meu amigo. Eu tô sendo já. Como sempre. Muito obrigada por estar aqui. Eu que agradeço. Todos vocês já conhecem, né? A gente chama carinhosamente o Dr. Bactéria, mas olha, é o Dr. Roberto Figueiredo. O apelido é Roberto. O apelido é Roberto, o nome é Dr. Bactéria. Imagina se fosse Dr. Verme, Dr. Quero agradecer a TV Record pela liberação do Dr. Roberto, muito obrigada. E hoje, para você que está aí acompanhando o programa, presta atenção que a gente vai aprender sobre vinagre. Não é só para temperar a salada, apesar de que ele tempera bem, a salada fica uma delícia, né? Fica bom, né? Fica mas tem delícia. Outros usos. Eu gosto mais de vinagre, né? O pessoal fala de regime, fala negócio, cantito. Mas tem mil funções. Você sabe que se numa casa, se você colocar um pouquinho de detergente, bicarbonato e vinagre, você limpa a sua casa inteirinha sem nenhum produto de limpeza. Sério? Muito melhor. Peraí, detergente, vinagre... Detergente, vinagre e bicarbonato. Eu te limpo a tua casa inteirinha. Eu vou te dar o endereço. Pode me dar sim. Você é bom, rápido. Os contratos, seu serviço de limpeza, Dr. Bach. Vamos lá, Dr. Bach, vamos começar. A gente está aqui, olha, de frente para a nossa cozinha. Né? Colocamos alguns, a gente colocou alguns eletrodomésticos que não são usados aqui, mas para a gente exemplificar. E tudo que a gente tem no dia a dia na cozinha, né? Por onde a gente começa? Vamos começar pelo canto? Pelo cantinho aqui. Então, nossa estrela do dia qualquer é o vinagre. Tá. É o vinagre. Eu prefiro vinagre a 6%, porque o vinagre, normalmente, que você compra, é vinagre a 4%. Mas já estão sendo fabricados, e tem várias marcas, vinagre a 6%, vinagre de álcool a 6%, que é esse daqui. Tá. Que tem 50% a mais de ácido acético, de ácido. Tá. Então, esse que é o de limpeza mesmo, que é legal. Então, você pode limpar tudo isso daqui. Por exemplo, vamos começar com a cafeteira. Como é que você faz com a cafeteira? Você vai tirar essa parte aqui. Opa, claro que se sua cafeteira for de outro modelo, dá no mesmo. Você vai tirar o recipiente que põe água. Isso, perfeito. Isso é ótimo. Recipiente com água. E você vai colocar vinagre. Tá. Você coloca vinagre. Uma quantidade suficiente para você passar duas ou três vezes. Nossa, você me pergunta bem, quantas vezes que eu passo nisso? É até esse líquido começar a sair clarinho. Ah, você vai fazer café de vinagre? Isso, eu vou colocar aqui, ó. Eu coloco aqui. É que ele não está desligado. Tá. Mas o que você faz? Você passa uma vez, vai sair, nossa, vai se assustar, vai ser meio preto. Você passa de novo, vai sair marronzinho. Você passa de novo, vai sair moreninho. A última vez, a hora que sai branquinho, o que você faz? Você pega isso daqui, você tira, né? Coloca água de novo, coloca, aí você coloca de novo aqui e você passa uma, duas, três vezes, né? Três vezes é o suficiente, tá? O seu café não vai ficar com gosto de salada. Não vai ficar com gosto de vinagre. De jeito nenhum não vai ficar com gosto de vinagre. E por que a gente tem que limpar essa parte interna? Porque essa tubulação sempre sobra resto de café. Como é que você limpa isso? Não limpa. Não limpa, então, não limpa. Ninguém Como limpa. É que você faz? Ninguém limpa. Mas isso vai virando uma sujeira? Claro que vai, né? Você quer ver uma outra coisa que você pode limpar desse jeito? Garrafa térmica, aquela que se aperta. Aham. Uhum. Como é que ela faz? Como é que funciona essa garrafa térmica? Se aperta, tem um tubo, não tem? Sim. O que ele faz? A hora que você solta, ele chupa, vai por dentro do tubo e cai na tua xícara. Como é que você limpa esse tubo? Não limpa, só passa assim na água. Limpa, nossa, por isso que não pode colocar leite nessas garrafas térmicas. Garrafa térmica não pode colocar leite nem chocolate. Tá. Não pode, quem que coloca aí pode esquecer, não pode. Nem mas até em hotel tem, porque às vezes você vai lá, tá assim, o chocolate numa garrafa, o leite na outra, o café na outra. Coffee break. Né? Coffee break de palestra, sempre assim, tem. Tá erradíssimo, né? Poxa vida, aquele, o leite quando tá quente, não cria aquela, parece uma, é tipo nata, que gruda. Você tem que passar às vezes com uma esponja, esfregar. E gruda mesmo, gruda. É difícil de sair. Como é que você vai fazer isso no tubinho? Não faz, é aquilo lá atrás. E aquilo lá escurinho, quentinho. Atrai mosquinha, sai de banana. Lá dentro? Porque azeda, azeda e atrai mosquinha de banana. Fica as larvinhas lá dentro, você vai comer um chocolate com alto teor de proteína animal, que é isso aqui. Puxa vida. Né? Então, o jeito de você limpar, amor, mas eu desse garrafa térmica, eu já fiz isso, fiz errado, já fez. Você coloca vinagre, e vai, ó, vai fazendo até ele sair limpinho. Seu limpinho, coloca água, de preferência água morna, não vai ficar com cheiro de vinagre, não vai fazer nada. Mas vai deixar limpinho. Nossa, gostei, gente. Tem que fazer isso. Quantas vezes? Aqui não tem tanto... Você passa água ou vinagre? Não, eu quero saber se é para fazer uma vez por semana basta. Ah, quantas vezes? Uma vez por mês. Ah, uma vez por mês. Uma vez por mês, gente. Isso daqui é suficiente. Ah, tá vendo? Não é nada demais. Uma vez por mês a gente faz. Nada. Fechado. Já tá limpíssimo, né? Tá. Liquidificador, você põe limpar o liquidificador, te dá uma dica. Você fez a vitamina, fez não sei o que tal, você dá uma enxaguada, põe no copo. Algumas gotinhas de detergente e uma colher de sopa de vinagre.
liga o liquidificador, deixa 5 minutinhos, joga fora, o liquidificador tá limpo, desinfetado, sem precisar esfregar, fazer nada, né? Chuveiro. Chuveiro. Aí, de repente, você vai tomar banho de chuveiro. Banho? Vamos tomar banho aqui. Tá tomando banho? Aí vai água pra tudo quanto é lado, menos em cima da gente. Né? Ah, dependendo do chuveiro, é assim, né? É, porque o chuveiro tá meio ruizinho. Né? Esse aí já tá daquele aqui, jeito. É cenográfico, né? Então, aí você fala assim pro seu marido, pro seu namorado, ó, esse fim de semana, o seu fim de semana tá arrumado, você vai sentar em frente à televisão, vai pegar um alfinete, vai começar a furar um buraquinho por buraquinho, que tá tudo entupido, tá? Perdeu o fim de semana, mas não vai fazer nada disso. Sabe o que você faz? Aqui, ó, você segura. Ah, não vai furar com alfinete por aqui. Não vai furar nada, não. Vai pegar um saquinho plástico. Saquinho plástico aqui. Apanha um sabonete. Vocês lembram dessa música? Deixa a corona. Olha, fazendo propaganda de graça, olha, viu? Olha só, de graça mesmo, né? Vai pegar o vinagre aqui, você vai colocar, fazer esse movimento aqui, ó. Movimento aqui, você vai colocar pra dentro. Eita, esse saquinho não cabe, não. Ó, de preferência, usa um saquinho que caiba. É. Aí, nesse saquinho não cabe, não. Bom, você põe um saquinho aqui. Cadê aquela música curumental? Usa um saquinho maior. Você sabe o que eu uso em casa? Saquinho de lixo. Saquinho de lixo saquinho é de melhor. Lixo. Saquinho de lixo. Ou então um saquinho de alimento, aquele saquinho que é maiorzinho. Saquinho de alimento maiorzinho você põe. E o importante, o que que é? Você colocar aqui, esse líquido aqui do vinagre, ficar essa parte aqui, ó. Essa parte mergulhada dentro do vinagre. Tá. Você faz isso à noite. Faz isso à noite, amarra com barbantinho. Lá, por exemplo, o chuveiro tá lá. Tá lá. Aí eu venho aqui, peraí, segura o chuveiro. Eu seguro o chuveiro aqui. Aí eu venho lá, baixinha, boto um banquinho, deixo o chuveiro aqui, do jeito que tá. Opa, assim. Aqui. Aí eu vou, encaixo, deixo paradinha essa paradinha aqui. Eu preciso pegar um saquinho maior, né? Tá, um saquinho maior de preferência, aí vai. Esse aqui não vai. Deixa eu ver se esse vai. Você acha que esse vai? Esse não vai, não. Vai cair vinagre na gente, a gente vai ficar com cheiro de salada pra sempre. Pronto, foi. Oh, foi. Aí, tá vendo? Tá, foi. Aí, oh, só que não é aqui. Assim. Não, você pegou? Aí você vai trazendo. Ah, eu tenho que trazer tudo. Vai trazendo o vinagre todo aqui pra vinagre, cima. Isso, ficar vai trazendo tudo aí pra tá. cima. Até grudar aqui, isso. Ali. Se a gente for, a gente vai estourar. Não estoura, não. Gente, eu não quero ficar com cheiro de vinagre até amanhã. Aqui. Olha isso. Ó, vou fazer mais pra baixo aqui. Vai fazer tudo. Mas eu já entendi. É isso. Até que você deixa ele assim, ó. Tem que ficar nessa posição aqui, ó. Deixar tá. com ele dentro, aqui. Beleza. Você amarra aqui, amarra, amarra com barbantinho, né? Aí o que que você faz? Vai dormir, vai dormir. No dia seguinte, você acorda, você tira o saquinho, vamos tirar aqui na pia, tá, gente? Tá. Pra não ter perigo de... Olha lá, ó, nem saiu, ó, pronto. Tirou o saquinho aqui, ó. Olha, o vinagre ainda tava aqui dentro. Você liga o chuveiro, opa, olha, pra escorrer mesmo, deixa escorrer aqui, vai desinfetar esse negócio, né? Você tira, liga o chuveiro, já tá todinho, que o quê? Sabe o que que deixou ele com toda essa coisa dura, preta, presa dentro? É água dura, é o cálcio, né? Ah. O vinagre dissolve o cálcio, tá todo desentupido. Em 8 horas da noite dá pra desentupir? Só de você fazer isso daqui, tá totalmente desentupido. Perfeito. Totalmente desentupido. Aí vai tomar um banho gostoso. Mas fácil pra fazer, né? Joia. Fogão. Fogão. O que que você faz com o fogão? Né? Se você for usar um desses palha de aço, você vai acabar com o teu fogão. O que que você faz? Pega uma esponja, né? Molha com vinagre. Com vinagre, aqui. Vou tirar esse daqui da frente, né? Pra todo mundo ver, né? Bora com vinagre. E você passa em movimentos circulares. Aqui. Deixa ele molhadinho. Mas depois que ele estiver limpinho. Porque estiver limpinho e porque, por exemplo, frio. Às vezes eu faço comida e faz aquela sujeira, né? Molho de tomate aqui, um pouco de óleo ali. Aí eu posso passar um sabãozinho, como eu faço sempre. Se você quiser só usar vinagre, você pega um paninho, põe vinagre aqui. Só o vinagre? Só o vinagre. Ele limpa tudo, ele tem poder de detergência. Ah, é? Limpa tudinho isso daqui. Tá. Né? Limpou? Fica limpíssimo. Ou então você deixa molhadinho aqui, se estiver muito mais sujo, espera uns 10 minutos. Deixa de molho. 10 minutos, você passa um paninho, tá todo limpíssimo. Perfeito. Sem estragar. Já sem estragar. Micro-ondas, como é que você faz com micro-ondas? Né? Você gosta de queijo derretido, Cláudia? É gostoso, né? Bom, então o que, que você vai fazer aqui com micro-ondas? Né? Aí tá com aquele cheiro de queijo, aqui tá aquele cheiro de pipoca que você fez, é também insuportável, né? Aí você fala pra tua ajudante, ela, puta, me lava esse daqui, o que, que ela faz? Ela vai pegar, vai abrir micro-ondas, né? Vai pegar uma palha de aço, né? Porque isso aqui é palha de aço, tá? Uma palha, aqueles abrasivos, tipo sapólica, as coisas todas. Vai pegar e vai esfregar em tudo. Você reparou que, principalmente esse daqui, não tem esse xadrezinho. Repara que não tem esse xadrez. Esse xadrezinho aqui, sabe o que é isso? Que o micro-ondas
ele está sendo produzido lá dentro. É um magneto, está produzindo, né? A hora que chega no alimento, vai pegar em gordura e água, as moléculas, o que vai acontecer? Quer ver? Vai comigo assim. Micro ligou. Ah. Nós somos, eu sou molécula de água, não, vou falar o contrário, vai. Você é uma molécula de água, eu sou uma de gordura. Tá. A hora que o micro-ondas chegou, o que vai acontecer? Nós vamos? Ah, a gente vai pular. Tá. Só pular. Tá, mas de puro. Tá? Pula. Não tá aquecendo? Tá, porque tá começando o micro-ondas. Tá bom, né? Aí desliga o micro-ondas. Desligou. Desligou. Parou. Sobrou alguma coisa? Por isso que o micro-ondas não tem resíduo. O pessoal fala, deixa uma radiação, deixa nada. Deixa nada. Ele vai fazer com que a hora que você liga, a hora que você liga, as moléculas começam a uma bater na outra. Entendi. Aquece. Esse aquecimento vai passando pro resto do alimento, vai aquecendo ou descongela ou aquece. Que legal! Ah, eu não sabia que era assim. É assim que ele faz. Que joia! Né? A hora que você desliga, o que aconteceu com a gente? A hora que desligou, nós paramos. Paramos. Sobrou uma radiação? Não. Então não tem. Então nós vamos fazer uma matéria só de micro-ondas. Que show! Dá gostei de aprender sobre micro-ondas. Então, só que o queijo derreteu, uhum. O pipoca cheirou. Como é que nós vamos limpar esse negócio? Né? Simplicíssimo. Você vai pegar uma travessinha dessa daqui, vai colocar vinagre, vai colocar dentro do micro-ondas, vai fechar e vai ligar por 5 minutos. 5 minutos. Aquele cheiro de vinagre até a cozinha, fala, meu Deus, nunca mais eu vou tirar esse cheiro. Vai tirar assim, não fica nem 5 minutos. Nem 5 minutos fica. Deixa fazer 5 minutos. Mas peraí, você vai deixar quantos minutos? 5 minutos. Vai ferver tudo, vai explodir. Não vai explodir, porque o recipiente é refratário, aguenta. Então, mas o vinagre vai ferver, não vai? Ele vai vaporizar, vai ficar vapor. Esse vapor aí é o que nós queremos. É o que nós queremos. Que esse vapor todo, ó, vou abrir, faz quando tá funcionando, 5 minutos. Esse vapor vai tomando tudo conta do micro-ondas, vai fazer o quê? O vinagre tem o poder de roubar todo aquele cheiro de pipoca, aquele cheiro de queijo que tinha aqui, e vai deixar toda a tua sujeira dissolvida. Tá. Aí você chega com o quê? Você faz uma soluçãozinha de limpeza, 1 litro de água, 10 gotinhas de detergente. Né? Ah, mas não vai espumar, já estou vendo as suas amigas aqui, não vai espumar, detergente bom é o que espuma. Né? Não é? É nada. Dá a sensação de que está limpo. Detergente é o que limpa. É. Tá? O resto, você vê, pega uma louça, você enche de detergente, a limpeza sai na hora. Depois você vai gastar horas e horas, de modo de falar, né? Para tirar o quê? O resto de detergente. Aí quebra o prato, gasta mais água. 10 gotinhas de detergente por litro de água, você vai limpar. Vai mexer, põe essa esponja. Passa por todo ele, tira o pratinho, né? Uhum. Passa aqui de leve, sempre o lado amarelo, porque o pessoal gosta de usar para abrasar tudo, né? Arrebenta, sai aquele quadradinho. Que esse quadradinho aqui, a função dele é o seguinte, que o micro-ondas ele é um tamanho de onda, ele não passa por esse quadradinho, porque ele é maior. Se você arrebentar esse quadradinho, esse micro-ondas vai passar por aqui, passa através, vai te pegar... Queimadura de pele e catarata de olho. Caramba, então tem até que prestar atenção se o quadradinho não está danificado. Se alguma ajudante de casa não pegou uma palha de aço... Não são ajudantes, às vezes é dona de casa mesmo, porque não sabe e faz, né? Não vamos botar a culpa nelas, que elas são maravilhosas. Claro, claro que são, né? Pô, já morreu o vinagre. Mas, ó, então, esse quadradinho, ele tem a função dele, que é não passar o micro-ondas, isso que é importante. Tá, joia. Tá? Nós vamos fazer o micro-ondas, vamos ensinar como é que testa para ver se o micro-ondas tem vazamento. Opa, quero aprender isso também. O teste da maçã. Vamos fazer muito isso também. Legal, então legal. Vamos fazer uma pauta só de micro-ondas. Só de micro-ondas. Bom, limpamos por dentro, tirou o cheiro de tudo, tá tudo certo. Tá tudo limpíssimo. Aí, o ralo da sua cozinha tá totalmente entupido. Totalmente entupido. Você fala, meu Deus do céu. Chama o marido. Seu marido, ele vem com aqueles negócios, né? Esse dia já fez assim, é isso que a gente chama o marido, E ele fala pra você, não posso ir porque eu tô desentupindo o chuveiro, tô com um alfinete aqui. Você fala, não, já resolvi. Deixa que o chuveiro eu já sei. Já resolvi o seu problema dele de chuveiro, tá? O que você vai fazer agora com isso, com o ralo? Tá entupido. Mas, meu Deus do céu, você tem que chamar o desentupidor, tem que botar aquele inferno colorido que você põe aquele negócio lá, que venenoso, a beça, né? Sabe o que você faz? Vai fazer o seguinte. Inferno colorido é ótimo. Você vai colocar bicarbonato de sódio, 2 colheres de sopa. Olha que legal aqui, ó. Vamos fazer como se fosse 2 colheres de sopa. Aqui. Pronto. Tá. 2 colheres de sopa. Põe 2 colheres de sopa. Aí você vai colocar 1 xícara de quê?
Vinagre. Vinagre. Santo vinagre, hein? Santo vinagre. Uma xícara de vinagre. Olha que legal que vai acontecer. Dá uma olhada aqui. Você tá vendo aqui? Vem cá pertinho. Olha que legal aqui dentro, aqui dentro, dentro vai, do ralo. Quer vai ver? Acontecer olha algo. Que barba. Atenção. Ó, nada nessa mão, nada já naquela. Tá caindo, vai. Ó. Uau! Ah, sabe o que é isso? Ela está desentupindo toda aquela gordura que ficou no seu ralo. Olha que tá legal. Está desentupindo. Aí você pega água, imagina que isso é uma água quente. Tá. Né? Segura, segura um pouquinho. Isso, você tá é um apresentador quente. Está quente. Esquentou, tá quente. Acabou de esquentar. Aí você vem e faz isso, ó. Joga, né? Gente, uma vez por semana você faz isso. Teu ralo não vai entupir não nunca. Não é que o negócio estava entupido mesmo? Olha aí como está indo devagar. Isso, está devagar, está entupido. Isso daqui vai desentupir toda aquela gordura que vai ficando, ela vai desentupindo, ela vai saindo. Gente, você precisa vir aqui mesmo uma vez por mês, porque ele está fazendo uma limpeza pra gente. Vocês estão percebendo? A gente fingiu que era uma pauta, mas na verdade eu contratei o Dr. Bactéria para fazer uma faxina. Sabe o que eu estou imaginando que é isso mesmo? Estou imaginando que é isso mesmo. A gente está aprendendo mesmo, estou brincando com você. Quer limpar a pia? Quer limpar a pia, quer limpar toda essa parte de mármore, essa parte que de eu faria? Que esponja, que faria? Detergente, então, limparia. Ó, depois, esponja... Aguinha e enxaguaria. Um litro de água, um litro de água. Vocês vão fazer essa solução aqui, coloca um litro de água, vamos botar um pouquinho mais. Para um litro de água, você vai colocar meia xícara de vinagre. Para um litro de água, meia xícara de vinagre. Meia de vinagre. Tá. A gente aqui tem menos de um litro, mas a senhora vai fazer certinho, tá? Uhum. Um litro. Você vai pegar um paninho, por favor, paninho. Aqui. Paninho. Esse paninho. Você vai molhar nessa solução aqui. Essa solução e vai passar onde? Em toda a sua pia. Mas vai sair a sujeira? Sai tudo, sai tudo. E se tiver limpa, gordura? Desodoriza. Aí a gordura você faz assim, ó. Gente, ela tava suja mesmo aqui. Acho então, que precisa eu tô mais falando. Vezes aqui mesmo. Você não tá acreditando, essa produção é malandra. Tá? É? Tábua de corte. Tá. Cortou carne. Isso aí você já falou pra gente uma vez que tem duração, né? Que não é pra ficar usando pra vida toda. Verdade. Isso daqui, gente, não é hereditária. Uhum. Não, não passa de pai pra filho. Tá. Uma hora que tá... Durabilidade de uma tábua de corte, como é que é? Ah, não, não existe tempo. Não existe, tempo. Por exemplo, você é uma pessoa solteira, que quase não cozinha em casa. Então ela vai durar. Isso, vai durar a vida toda. Agora você é uma pessoa que cozinha bastante e faz assim, todo ó, igual tá aqui, ó. Risco, faz isso, risco, risco. Risco. Né? Tudo bem? Por isso vira que do outro lado. Ah, por isso que eu recomendo. Olha riscos. Isso, não, não mostra isso aqui. Não, mas é bom, porque é bom. Em casa okay, é assim, risco. Risco, né? Por isso que eu recomendo, gente, ó, tábua de corte. Usa, não usa de madeira. Tá. Tá. Madeira não tem como desenizar, não tem como desinfetar. Não tem como, não existe técnica para desinfetar madeira. Então, esqueça a madeira. Tá? Até para os queijos, aquela tabuinha de queijo que fica bonitinha claro, na madeira? Claro que tem. Não pode usar? Não pode. Pode. Eu tô achando acabou que ela tem uma tábua de madeira. Eu tenho, porque faz um queijinho, um queijos e vinhos. Aí é na tabuinha de madeira. É uma bactéria charmosa. Não, é porque não é bonito. Você vai servir aonde? Esse é o charmococcus. Onde você põe uma tabuinha de queijos? Todo mundo até em restaurante, não é, gente? Na madeira? Daqui. Tem umas plaquinhas dessas de plástico maravilhosas com desenho então de queijo. Então vai mudar tudo agora. Queijo, vai ser tudo assim, fantástico, tá? Fantástico, bonito, esse negócio todo tal. Tá? Perfeito. Bambu. Bambu, ele contamina um pouco menos. Mas contamina, tá? Então. Contamina, então. Tá. Use de plástico, tá gente. Tá de plástico. E você usa várias cores. O verde você usa para hortaliça, a rosa você usa para carnes cruas ou frangos, o branquinho você usa para carne cozida. Você tá falando das tábuas? As tábuas coloridas, você compra colorida. Ah, não pode ser uma tábua para tudo? De preferência, não. E já vende até o conjuntinho colorido. É pra isso. É pra isso. A gente achava, eu e as meninas em casa, que a gente ia usando uma de cada cor até acabar. Conforme o espírito. Hoje, o espírito. Hoje eu tô bem, eu vou usar o branco. É porque elas têm hoje tamanhos diferentes. Hoje o Palmeiras também jogou, vou jogar o verde. Não, você direciona é pra direcionar. Cada cor, pra diminuir a contaminação. Perfeito. Agora estamos com um problema sério, né? Da venda de frangos com salmonela, esse negócio todo. Tá certo. Então você vai pôr um frango desse aqui. Imagina, você põe um frango desse aqui. Você cortou. Tá? Você dá uma lavadinha psicológica, só passar aguinha, você lavou a salmonela. Né? Aí você pega uma placa dessa aqui, você limpa, vai pôr uma faca, vai pegar com a mão. Isso daqui que chama contaminação cruzada. Tá? Vai passando um para o outro, você está transportando essa salmonela. Então o que, que você vai fazer? Lavou com água, sabão, bonitinho, preferência as esponjas, aquelas que tem uso de prata, aquelas que é legal, que ela não se contamina. Aí você vai pegar o vinagre. Vinagre aqui, opa. Pegar o vinagre e vai fazer assim, ó, gente. Pronto. Só isso daqui. E deixa, deixa. Perfeito. Olha, tá desentupindo a pia aí. E você deixa aqui escorrendo. Uhum. Já tá limpa e desinfetada. Limpa e higienizada. Muito tá? Bem.
Sanduicheira. Sanduicheira é um problema, né? Nossa Senhora, e essa daí, gente? Olha, essa daqui eu não sei de quem é. Quem é que trouxe essa sanduicheira pra gente? A gente não vai nem contar. É cenográfica. Essa precisa de uma faxina boa, hein? E olha como é que ela tá aqui, ó. Isso daqui, ela foi erradamente. O que, que o pessoal faz? Dá uma olhada aqui. Eu vou até mostrar pra vocês aqui que aposto que a sua também tá assim. Rolou uma palhinha de aço. Nossa, mas é tranquilo. Né? Aquela faquinha que choca pra tirar o queijo. Sim, pra tirar o queijo grudado. O queijo. Uhum. Quer dizer, acabou. Essa sanduicheira tá condenada. Isso daqui, por isso que tá encostada. Aquilo não serve pra nada. Você acabou de tirar esse preto. O que é esse preto aqui? Não é pra ficar bonito, é o antiaderente. Ih, mas a casa delas tem um monte de frigideira assim também. Isso, raspa, né? É. Raspa tudo pra te estar brilhando. Não pode. Gente, nunca areie sua panela. Fala assim, filha, tem que areiar essa panela até virar um espelho, né? Gente, mas eu vou numas casas aí das telespectadoras, aquela panela brilhante, é tão bonita. Virou um espelho, né? É, então bota não, no banheiro. Não pode. Bota no banheiro, que é um espelho. Gente, brilho não é sinônimo de limpeza. Se brilho fosse sinônimo de limpeza, a gente tomava banho e passava cera. Né? Pra brilhar. Tá. Então não existe isso daqui, gente. Brilho não é sinônimo de limpeza. Tem que estar limpo. Tá limpo. Como é que nós vamos limpar isso daqui? Né? Acabou. Acabou de fazer o sanduíche? Tá com queijo. Queijo. Ainda tá quente ainda? Ó, não põe a mão que tá quente. Tá quente. O que você vai fazer? Um queijo ainda. Você vai pegar um paninho. Desligou da tomada. Desligou da tomada. Ainda tá quente ainda. Não posso pôr a mão que tá quente. Tá? Tá. Você vai colocar o quê? Vinagre. Vinagre. Você joga o vinagre, vai fazer. Aqui, marca 5 minutos. Fecho? Ele pode fechar se quiser. Tá, porque aí ele já limpa dos dois lados de uma vez. 3 a 5 minutinhos. 3 a 5 minutinhos. Passou, abriu, pegou esse paninho que já tá com vinagre, já limpa esse negócio. Tá limpíssimo. E vai desgrudar o queijo? Tudo, sem você estragar a sua sanduicheira. Vou fazer um teste. A gente vai fazer uma pauta de testes. Ah, ele vai aproveita e limpa pra, também pro aqui, dono aqui. Já limpa por fora também com também, vinagre. Mas isso aqui tá condenado. Isso aqui esse não vai usar mais. Esse aí já era, Tá? Então, isso tudo são todos os seus utensílios que você pode utilizar na sua cozinha. Queimadorzinho, aquele queimador. Como é que limpa aquele queimador? Você pega o queimador, deixa na água quente, você ferve a água, depois você joga o queimador dentro e põe 2 a 3 colheres de vinagre. Deixa da noite pro dia. Pega a esponjinha do lado amarelo, sai tudo. Nas suas compras do mês, assim, né, que vai lá com um carrinho do supermercado, então de produtos de limpeza deve muito vinagre. Olha o tamanho. Você compra já assim, grandão. Você compra de 5 litros. Ah, você já compra grandão. 5 litros. E você só usa vinagre, detergente e bicarbonato? Vinagre e bicarbonato. Só vinagre, isso? Só isso, minha casa fica limpíssima. Quando uma vez nós fizemos uma pauta, como na semana falta d'água? Sim. Como limpar uma casa sem água? Eu limpei a casa, falei para a mulher dessa pauta aqui, falei, senhora, a senhora limpa a sua casa. Ela limpou a casa, falei, tá limpíssima? Tá. Pegava, fiz o esquema que tinha, o pano saía preto. Saía preto. E tão bem que limpa essas duas coisas. E o que é legal, você vê um frasco de produto de limpeza, vou fazer propaganda dessas coisas, um frasco de produto de limpeza, para a gente, o que é isso? É um produto de limpeza. Tá. Para o seu filho, o que é? Um elefantinho. É um brinquedo. Que ele vem e vai, ó, vai perigo, tomar. Né? É um perigo. Tá? Se ele tomar água sanitária, o que acontece? Ele morre. Intoxicado, vai. Se ele tomar vinagre. Ele não vai tomar, né? Primeiro que ele vai tomar. E se tomar, não vai fazer mal pra ele. Tá. Vai fazer mal. Se ele comer bicarbonato, mas ele vai arrotar. Né? Não vai fazer mal nenhum. E de alguma forma até a economia faz, né? Economia, você não destrói a sua natureza. Você não faz nada, esse negócio é fácil, né, gente? Maravilha. Vou fazer o seguinte, já aprendemos. Eu vou te dar 2 minutos pra você deixar essa cozinha um brinco. Estou abusando de mim. Se você deixar tudo limpinho, mas não precisa brilhar, tá? Tá aí você senta que ali naquele sofá. Se você deixar limpinho, eu vou pedir pra turma tirar essa cozinha daqui. E você vai ali pra aquele sofá, me espera sentadinho, que eu vou abrir as perguntas pra quem tá em casa. Manda pergunta, 119-50-45-1840, aí você só responde, joia. Tá? Capricha na faxina. Eu soube que o senhor limpou a nossa cozinha e que ela ficou um brinco. Olha, tá e aí já tira. Ficou tão linda que ela tá sumiu. Tá tão limpa que nem se vê, tá brilhando. E eu vou pedir pra produção trazer o meu telefone celular. Não tá aqui? Eu acho que... Ah, tá aqui. Não tá aqui. Olha, depois tem ele pra limpar, né? Porque o celular, você falou que tem que limpar... Uma vez por semana. E bem limpo, né? Com que é um... álcool isopropílico. Álcool isopropílico. É esse que você tem que ter em casa, isso, pra limpar o celular. E temos muitas perguntas já, tá bom? Que bom. Então vamos começar. Primeira, da Maria Lúcia, ela é do Rio de Janeiro. Boa tarde, como faço pra tirar aquele amarelado do vaso sanitário? Amarelado do vaso sanitário. Você vai fazer o seguinte, você vai colocar um copo de vinagre dentro, né? Dentro. E deixa pelo menos umas 3, 4 horas.
né? Que aquele amarelado que fica são restos de cálcio que fica, ou uma coisa ácida, ela vai dissolver o que é cálcio. Por isso que o pessoal fala que aquele refrigerante preto, né? Se colocar, ele limpa. Mas não é que ele limpa por ser um refrigerante preto, é porque ele é ácido. Então, você usa vinagre, né? Que você está com vinagre na sua casa, você põe um copo de vinagre e vai fazer os outros trabalhos. Que chegar, está tudo sem esse amarelado. Maravilha. Próxima, da Solange, ela é de Cambé, no Paraná. Opa, que bom. Ela quer saber, posso usar qualquer tipo de vinagre? Olha, eu prefiro e indico o vinagre de álcool a 6%. Vinagre de álcool a 6%. Vinagre tinto não pode usar porque ele mancha. Tá. Se você não encontrar esse, vinagre branco. Mas vinagre de álcool a 6% é melhor. Próxima pergunta é da Isabel Estrela, de Salvador, na Bahia. Isabel, sempre presente aqui, um beijo. Ela fala, um cheiro, Cláudio, um cheiro pra você, Isabel. Ela diz, boa tarde, já utilizo vinagre pra tudo, principalmente pra clarear o rejunte do piso da cozinha. Gostaria de saber se o vinagre pra lavar calcinha ajuda a matar fungos e outros. Sei que pra fixar as cores de jeans é perfeito, dá pra peça ir pra peça íntima, resolve? Nossa, eu gostei de saber que pra fixar o jeans é bom pôr vinagre, eu não sabia, Isabel. Isabel, obrigada pela dica. Vinagre e uma pitada de sal. Tá. O sal eu sabia, mas o vinagre não. Vou até aproveitar o gancho das perguntas dela. Gente, você não usa amaciante na tua casa, tá? Não pode mais usar amaciante, porque amaciante... Ih, as empresas vão tudo atrás de você. Ah, isso aí. Vai todo mundo brigar contigo. Tem que falar a verdade, né? Não é pra usar amaciante? Gente, vai chegar uma hora que a roupa não tá com aqueles pontinhos pretos. Uhum. O que é esses pontinhos pretos? O resto é amaciante. Aí você chama o cara da manutenção, ele vai tirar o tambor, tem uma gosma grudada aqui, ele é amaciante. Tá? Ele tem que pegar quase que uma espátula para tirar aquilo. Né? Se você, em vez de usar amaciante, você usar uma xícara, olha só, uma xícara de vinagre para cada 10 quilos de roupa. Uma xícara de vinagre. Ele vai amaciar, aquela sensação da sua toalha que não absorve, que é meio impermeável, não vai ter mais que aquilo que o amaciante deixa. Você não vai agredir a natureza. É muito mais barato. E como é que vai fazer para deixar a roupa cheirosinha? A pessoa fala que tem... Ah, mas quer um cheiro de nenê. Diz, gente, nenê não tem cheiro. Você começa por aqui. Né? Ou então, você compra uma essência. Você vai nessas caras de essência. Compra a essência que você quiser. Essência, eu quero a essência de cheirinho de nenê. Você põe duas gotinhas, pelo menos você não estraga a tua máquina. Tá bom. Agora, qual a quantidade que ela falou para desinfetar a calcinha, esse negócio? É bom para desinfetar a calcinha? Para fungos? Eu acho legal. Você vai fazer o seguinte. Você vai pegar... Vamos partir desse vinagre a 6%. Tá. Você põe um copo de vinagre e um copo de água. Você vai deixar ele a 3%, que é metade. Metade. Uhum. Essa concentração é suficiente para desinfetar tudo. Aí deixa ali de molho um pouco. 10 minutinhos. 10 minutos de molho. Tá joia. Próxima pergunta é da Silvana Vanderlei, do Rio de Janeiro. Boa tarde. Gostaria de saber o que é melhor para matar as bactérias dos alimentos, vinagre ou água sanitária? Os dois. Você usa vinagre, primeiro você usa bicarbonato de sódio, deixa 15 minutinhos, depois você passa no vinagre, só passar rapidamente, você vai tirar 90% do agrotóxico que está na superfície. Só que não tirou a bactéria ainda. Aí você faz uma outra solução com 2 colheres de sopa de vinagre, desculpa, de água sanitária por litro de água, deixa por 10 minutinhos, depois você enxágua e tirou a bactéria. Então você tem que fazer toda uma sequência. Bicarbonato vinagre, diluído em quanto de água? Como é que é essa solução? 2 colheres de sopa de bicarbonato por litro de água. Tá. Tá. A gente vai anotando tudo isso aí, é importante. Próxima pergunta, tem tantas perguntas aqui, é de Fortaleza. Da Thalita, de Fortaleza. Gostaria de saber se posso passar vinagre no chão para repelir os insetos. Tenho um bebê de 1 ano e 4 meses, uso inseticida, mas parece que não adianta. Você não só pode, como deve. Você deve fazer, inclusive nas prateleiras onde você estoca alimento, isso daqui vai expulsar o quê? Formiga e caruncho. Tá, aquelas traças que vem voando, ela vem. Então, gente, limpeza. O que é que você faz? Para chão. 10 litros de água, um balde. De 10 litros de água, um copo americano de vinagre. Misturou isso daqui, passa, tá? Vai ficar aquele cheirinho de vinagre, 5 minutinhos, já não tem mais nada, mas os insetos vão achar que tem ainda. Ótimo. Karine Dantas, de Birigui, São Paulo. Posso higienizar o vaporizador ou umidificador de ambientes com vinagre ou você sugere outro produto? Olha, eu sugiro que você não use umidificadores. Não use? Não use de maneira alguma umidificador. Tá? Mas porque... os médicos falam que é para usar os otorrinolaringologistas. Olha, quem fala está falando errado. É mesmo? Está falando errado. Por quê? Se você quiser ter um umidificador na tua casa, você tem que, além do umidificador, você tem que ter um aparelho chamado higrômetro.
Você tem que ficar acordado olhando pro teu quarto. A hora que chegar em 70% de umidade, você tem que desligar. Que aí vai te dar problema de ácaros, que vai te dar rinite e vai te dar asma. Nós fizemos um teste disso daqui. Eu deixei o quarto, ele estava, o ambiente estava 60% de umidade. Eu fechei, deixei uma hora o vaporizador ligado, né? Chegou a 93%, acima de 70%, já é terrível. Então, não aconselho você a ter um umidificador em casa. Aconselho você a ter um desumidificador. Um desumidificador? Você tem que tirar, o seu quarto tem que estar seco. Tem que estar seco, né? Aí você fala, pô, mas meu filho, ele vai, não vai respirar, por isso você coloca um umidificador, você coloca uma bacia com água, você coloca uma toalha molhada, você faz uma atmosfera amazônica no quarto do seu filho e tu acha que o teu filho é uma samambaia que à noite vai abrir as pétalas. Gente, isso não existe, gente, tá? Então, você tem que botar um desumidificador na sua casa. Não vai ficar seco. Tem que ficar seco, tá? A água que o garoto pega, não pega do ambiente, é a água que você dá pra ele, dá água pra ele. Tá bom. É difícil pra gente, sabe, como leigo. Porque assim, vem um e fala, tem que umidificar o quarto. Aí vem outro médico e fala assim, ai, nos dias de frio, o clima muito seco favorece as doenças. Usa um inalador, usa um umidificador. Não, o inalador tá ótimo, isso tá em você. Ah, inalador pode? Tá ótimo, tá em você só. Tá. Tá em você. Você tá fluidificando alguma coisa que você tenha. Agora você deixar acima de 70%, não. Só vai facilitar a vida de ácaro. Tá bom. Tá? Resumindo... Use um desumidificador, gente. Não use um umidificador, isso daqui. Perfeito. Próxima pergunta. Sim. Cláudia, boa tarde. Gostaria de saber como faço para limpar a lavadora de roupas. Com vinagre tem jeito? Amo seu programa, me chamo Vilma. Beijo, Vilma. Ah, claro que você tem. Você vai fazendo o que eu falei. Para cada 10 quilos de roupa, uma xícara de vinagre, você limpa, vai fazendo que ela não suja. Você desinfeta, toma que não vai contaminar mais, não vai agredir o ambiente, é mais barato, é tudo. Muito bem. A Martina, no Rio Grande do Sul, sim, ela quer saber como limpa a TV. A TV? Com o mesmo produto que você limpa celular, que você limpa controle remoto. Álcool, né? Isopropílico. Propílico. Ou isopropanol. Tá. Aí, mas eu não sei falar esse nome aqui. Sabe o que você vai? Você vai na casa que vende material eletrônico e fala assim, eu quero um produto para desinfetar material eletrônico. Tá? O vendedor vai falar, só tem esse. Aí você lê o rótulo, está escrito álcool isopropílico. Mas vende na casa de material eletrônico? Casa de materiais eletrônicos vende. É só que eles chamam de produto para limpar e desinfetar aparelho eletrônico. Se você vai ver a fórmula, está escrito álcool isopropílico. Perfeito. Ai, tem tanta pergunta e o tempo já acabou e eu fico doida querendo ajudar todo mundo aqui. A última, vai. Como faço para limpar cafeteira de alumínio? Posso usar vinagre? Pode, do mesmo jeito que eu falei para você. Você coloca o vinagre, vai passando até sair branquinho. A hora que fazer branquinho, você passa com água até sair branquinho. No seu café não vai ficar com gosto de salada, não. Fazer uma pergunta só porque eu também quero muito saber. Rodrigo, não me mata. Como faz para limpar aquela fritadeira que não usa óleo, sabe? Sei, você coloca, pode pôr duas colheres de vinagre com água quente, deixa até o dia seguinte, se tiver com muito óleo, né? Deixa até o dia seguinte. Não, a que não usa óleo. Aquela air fryer. Ah, aquela lá? É. Mesma coisa, você pode passar vinagre ou bicarbonato. Qualquer dia você limpa com isso daqui e fica brilhando, gente, não tem perigo. Joia. Aprendemos um monte. Viva o vinagre! Viva o vinagre! E ó, gente, o Dr. Bactéria, ele tá no Instagram como Dr. Bactéria Oficial. Dr. Bactéria Oficial. Espera todo mundo lá. Deve seguir. Isso. E o telefone é o 11-3846-6834. Muito obrigada. Eu que agradeço. Nossa, volte logo, que a gente tem mais coisas aqui para serem limpas. Não vou nem sair daqui. Isso. Vou limpar as câmeras agora. Querido. As câmeras, quer ver, se eu fosse limpar, eu ia usar álcool isopropílico também. E eles devem usar aqui. Então já posso passar ali na manutenção, pegar no celular e dar uma limpadinha. É, né? É uma vez por semana? Uma vez por semana. Aí já fica tudo certo.